deuses nos abençoam com sabedoria, e nós nos reunimos na roda de preces para nos purificar de maus pensamentos. Gire a roda.
mais alguma coisa sobre os comboios nos arcões. Eu vejo sobre
Ajuda! Alguém poderia sair de uma das prisões de Pagan com a sanidade intacta. As condições das prisões de Pagan são horripilantes. O cheiro é o bastante.
Como está, AJ? Minha irmã é mais corajosa do que eu. Por isso que eu estou aqui e ela está lutando. Thank you.